O deputado Napoleão Bernardes propôs a criação do Fórum Parlamentar em Defesa das Instituições Comunitárias de Ensino Superior de Santa Catarina. E o ato de instalação do colegiado ocorreu nesta quarta-feira na Assembleia Legislativa. Bernardes detalha o que motivou a iniciativa. Esse Fórum Parlamentar tem essa missão: garantir essa qualidade no ensino, garantir esse reinvestimento, porque as comunitárias não têm dono, não têm fins lucrativos e, portanto, todo o seu resultado é reinvestido na própria comunidade. E esse é o propósito desse fórum: fortalecer cada vez mais esse sistema comunitário de ensino que orgulha a população catarinense e é uma referência para o Brasil. Também compõem a frente parlamentar os deputados repórter Sérgio Guimarães, Paulinha, Maurício Scudillac, Gessé Lopes, Mário Mota, Dr. Vicente Caro Preso, Jair Mioto, Volney Weber, Marcos da Rosa, Matheus Cadorim, Delegado Egídio, Pepe Colasso, Padre Pedro Baldiceira, Ivan Nats, Fabiano da Luz, Marquito, Lucas Neves, Antídio Lunelli, Marcos Vieira, Altair Silva, Márcio Machado, Oscar Gutz, Rodrigo Minotto e Thiago Zilli. A presidente do sistema ACAF e reitora da UNESC, a Universidade do Extremo Sul de Santa Catarina, destaca o trabalho das universidades comunitárias no desenvolvimento do Estado. Contribuído muito com a formação de profissionais na área da educação e em todas as áreas, e também contribuído com o desenvolvimento das diferentes regiões. Nós somos um Estado pujante na indústria, no turismo, na tecnologia, e nós somos um Estado pujante no sistema diferenciado de educação superior que temos por meio das instituições comunitárias. A participação dos estudantes é considerada fundamental para a construção do projeto Universidade Gratuita, que está em fase final de análise pela Secretaria de Estado da Educação, antes de ser enviado ao Parlamento pelo Executivo Estadual. O projeto Programa Faculdade Gratuita, ele precisa ser implementado dentro da rede comunitária de ensino, né? Ele é um projeto que tem como missão desenvolver as nossas regiões e o estado de Santa Catarina e que anda de forma paralela com a União, com a ACAF, com as nossas universidades comunitárias. A nossa avaliação é que o projeto tem muito para ser um projeto efetivo, um projeto de qualidade, um projeto que de fato atenda às necessidades e às realidades dos estudantes e que cumpra com seu papel. Mas para isso ele precisa ser um projeto construído junto com os estudantes.